se cuide, para que toda sexta-feira isso aconteça e isso nunca mude. Caso contrário, vamos perder um espaço, lugar de compartilhamento, lugar para desenvolver esse tanto de novo talento. Se você quer perder, pode me falar. Dois palitos, a gente faz o duelo parar. Se é isso que quer, avisa, a gente para. Eu não acredito nisso, eu acredito em uma coisa que é rara. Pureza de coração, cultura acontecendo. Por isso que toda sexta-feira nós estamos aqui desenvolvendo o que a gente acredita desde sempre, hip hop. Então,